Chevrolet volta a vender o Onix Plus. Toyota Hilux V6 em fevereiro. Novidades sobre a Fiat Strada 2020. CEO da própria Peugeot diz que o 207 foi um erro. Enquanto isso, a nova picape da marca tem seus primeiros flagras. E falando em flagra, o coupé SUV da Volkswagen é visto mais uma vez. Segura aí que tem mais coisas ainda, mas é depois da vinheta. E eu começo o seu resumo de notícias automotivas desta quarta-feira com uma bem curtinha. Isso porque eu vou falar do novo SUV elétrico da Ford, modelo baseado no Mustang. Bom, apesar do fabricante ter tentado ali esconder o novo projeto, não deu muito certo não. Uma vez que vazou aquelas imagens anteriormente que eu já mostrei aqui no canal, e outra agora porque o modelo foi visto em testes e não teve como não ser flagrado. Enfim, essas são as melhores fotos até o momento, revelando muitos detalhes do futuro SUV elétrico, que como todos já sabem, terá linhas que remetem ao icônico coupé Mustang. Vale lembrar que o modelo é a grande aposta da Ford para entrar no segmento dos elétricos, e a novidade será apresentada no próximo dia 17, poucos dias antes do Salão do Automóvel de Los Angeles. Enquanto isso, a gente segue de olho. Falando em veículos elétricos, quem também já tem data confirmada para ser revelado é a nova picape da americana Tesla, coisa que acontecerá no próximo dia 21 e que promete ditar tendência para o segmento. E segundo Elon Musk, que é o CEO da marca, o novo modelo será diferente de tudo que já foi visto até hoje e terá dois motores, tração integral e incrível capacidade de reboque para 300 mil libras, o que dá mais ou menos 136 mil quilos. Não é à toa que o CEO comparou o modelo com um tanque. É, pessoal, estamos entrando definitivamente na era dos elétricos. E já que estamos falando de picapes, a japonesa Toyota definiu a data para o início das vendas da Hilux GR Sport aqui no Brasil. Será em fevereiro de 2020. E com isso a Volkswagen Amarok deixará de ser a única do segmento com motor V6 à venda no país. Bom, e também com isso, a Hilux GR Sport passa a ser a picape mais potente do nosso mercado. Porém, eu acredito que até suas vendas se iniciarem, a Volkswagen já estará ofertando a Amarok com mais potência, coisa que eu falei neste vídeo que está no card aqui em cima. Mas vamos ao que interessa. O motor da nova GR Sport é o mesmo 4.0 V6 que equipa o SW4, propulsor que rende 234 cavalos e gera 38,3 kgfm de torque. E mesmo que ela traga 9 cavalos a mais que a Amarok, seu torque é bem menor que os 57,2 kgfm da concorrente. Isso simplesmente porque a Hilux é movida a gasolina, diferente da Amarok que é diesel. Já o conjunto da transmissão automática de 6 velocidades e a tração 4x4 com reduzida são iguais às demais versões da picape. E segundo a Toyota, a versão GR Sport V6 será uma edição especial limitada, devendo custar entre 207 a 215 mil reais. Agora diga aqui embaixo qual que é a sua aposta para esse modelo. Sei não, né? O pessoal tem um pouco de preconceito com picapes movidas a gasolina. Eu particularmente prefiro picape a diesel, mas comenta aqui embaixo que a sua opinião é muito importante. E a nova picape anti-Hilux da Peugeot volta a ser pauta por aqui. Isso porque o modelo já está sendo flagrado em testes, inclusive aqui no Brasil. Espia só! O primeiro flagra vem de um leitor do site Motor1, que avistou dois protótipos rodando com placas de Porto Real lá no Rio de Janeiro, local onde está situado o fabricante. Enquanto isso, a nova picape foi flagrada praticamente sem quaisquer camuflagem pelas ruas chilenas, revelando assim detalhes do novo modelo. E para quem não sabe, a picape foi desenvolvida em conjunto com a chinesa Changan, modelo que por lá é a Caixin F70, porém
a marca do Leon trará algumas mudanças, principalmente com a motorização que vai ser diferente do chinês. Muito provavelmente será o 2.0 Blue HDI turbo diesel de 180 cavalos associado à transmissão automática e tração 4x4. A apresentação do modelo acontece em março de 2020 e sua venda já está confirmada aqui para o Brasil, devendo chegar ao nosso mercado em 2021. Lançado há pouco mais de 10 anos, o Peugeot 207 vendido para a América Latina era basicamente um 206 com uma tentativa de ser o 207 europeu, vocês estão entendendo? Só que a coisa foi meio mal sucedida. E não sou eu quem disse isso não, foi o próprio CEO da marca em entrevista à imprensa argentina, que admitiu inclusive que a tática de renovação parcial do 206 não deu muito certo e acabou estragando a imagem da marca no mercado brasileiro. Ainda segundo o CEO, os erros cometidos no 207 custaram muito caro. Isso porque a nossa versão era uma adaptação do europeu sobre a antiga carroceria do 206. Os caras simplesmente enfiaram a frente do 207 ali e não combinou em nada com as linhas antigas do modelo dos anos 90, o que acabou resultando em críticas negativas na época. Visando tudo isso, o CEO relata que quer dar a volta por cima em nosso mercado, trazendo produtos bons e competitivos. Resta agora saber se os três lançamentos programados até 2023 irão conseguir salvar a marca por aqui. Quem também volta a ser assunto por aqui é a nova picape Fiat Strada. E segundo aponta o Marlos Ney do site Auto Segredos, o novo modelo não terá mais a cabine estendida e nem porte do Renault Urok, e sim algo visto na Montana atual e companhia. Marlos inclusive flagrou um protótipo de cabine simples em teste, revelando assim a sua caçamba e o disfarce da cabine. Ainda assim, a nova Strada deve ostentar o visual derivado do Mob e trará apenas o 1.4 Evo como opção para essa versão. A nova picape Strada dará as caras em nosso mercado em fevereiro de 2020. E um leitor também do site Auto Segredos flagrou o mais novo SUV Coupé da Volkswagen, modelo que a marca chama de New Urban Coupé. Bom, o protótipo já roda com carroceria definitiva e foi visto circulando pela capital paulista. E ao que tudo indica, a produção do modelo deve se iniciar em setembro, com estreia no mercado prevista para o primeiro trimestre de 2020. Mas para isso, o complexo da Anchieta ainda vai receber atualizações, já que será distribuído cerca de 5 bilhões de reais de investimento para as unidades paulistas. O novo SUV será construído sobre a base do irmão Polo, devendo assim vir equipado com 1.0 TSI em possíveis duas variações de potência, e também não está descartado 1.6 MSI, embora nenhuma dessas informações sejam confirmadas. Mas quaisquer novidades sobre o modelo eu anuncio aqui para vocês. É, eu não aguento mais falar de Chevrolet Onix Plus e incêndios aqui no canal. Porém, se é notícias, eu vou ter que comentar por aqui. Enfim, depois de ter suas entregas paralisadas e recebido um chamado de recall para 19.055 unidades, a Chevrolet retomou as atividades com o novo Onix Plus, voltando a entregar o modelo. Lembrando que em momento algum o fabricante parou de vender o sedã. Isso é só um adendo. Bom, e também houve devolução daquelas 7.400 e poucas unidades que já estavam nas ruas e que acabaram retornando por causa da falha. E segundo os caras, as unidades já estão saindo com a nova programação, fora que os modelos 0 km terão central eletrônica atualizadas também. Porém, os proprietários que ainda não fizeram o recall, recomenda-se que não use o carro até fazer o devido reparo. O vice-presidente da marca afirmou que foram registradas 6 unidades com falha no software, todos lá no Nordeste, onde 3 gerou uma quebra e 2 teve um início de incêndio. Ainda segundo o vice-presidente, apenas os exemplares turboalimentados abastecidos com gasolina apresentaram falhas, e não há quaisquer relatos de defeitos em outros mercados no exterior.
E a tal solução basicamente é um remap, solução que, por sinal, geralmente funciona no mundo dos carros preparados. E aí, curtiu? Então deixa seu like aqui embaixo que é muito importante. E se você ainda não for inscrito do canal, se inscreva para ficar sempre atento às novidades que surgem mundo afora. De quebra me siga lá no Instagram porque eu vivo postando umas coisas bem legais sobre o mundo automotivo. Agora fico com esses outros vídeos aí e nos vemos em breve para mais um vídeo inédito aqui no canal. Valeu galera, um grande abraço e até a próxima!